Fala galera, pessoal com o canal Dicas e Pescas, hoje mais uma dica para vocês. Então, solta a vinheta. Bom galera, essa dica aqui vai também pro pessoal do pesqueiro, tá? Até vou falar pro meu amigo Rafinha Minhoca aí do Pesca Alternativa aí, também pro meu amigo Patrício Grebson, mandar um grande abraço aos dois. Eu vou fazer essa dica aí, né, pra pessoal que geralmente precisa cevar o local aí, às vezes até pra... Não só para peixe de pesqueiro, tá, gente? Para lagos, né, também, né? Ou até mesmo mangues, quando a gente vai pescar também em algum lugar aí de mangue, também fica legal pra caramba essa dica de barranco, né? E é isso aí. Vamos fazer a montagem aí. Bom, o que você vai precisar aqui é de uma garrafa PET, tá? Esta aqui eu já adiantei, eu já cortei, ok? Um estilete, uma tesoura, tá? Um alicate de bico e bom de corte, né? Que seja ótimo de corte. Outro alicate de bico e redondo, arame, um flexível, mas que seja bom, né, que seja duro, né, para fazer a confecção disso aqui que eu vou explicar depois, tá? Aqui, ó, vai ser tipo um anzol, né, para utilização. O girador também tem que ser compatível, ok? E uma linha de 0,90, 0,100, né? Tem que ser acima de 50 libras monofilamento, que senão não aguenta, tá? Eu vou usar o ferro de solda, tá? Mas você pode usar uma chave de fenda ou Phillips, tá? Pelo que a gente vai usar, e também a broca, uma furadeirazinha, pode ser também uma parafusadeira, ok? Só que é o seguinte, criançada que estiver vendo o vídeo agora aqui em casa, aqui no canal, chama o papai ou a mamãe ou um responsável para poder executar esse tipo de trabalho, tá? Tudo que a gente vai fazer aqui envolve coisa que você pode se queimar ou se cortar. Então é bom chamar algum adulto aí, né? É bom aí o papai e a mamãe aí também que gostam de ver seu filho pescando. É um incentivo muito grande, mas também fica do lado acompanhando aí, ok? Mesmo se deixa a criança fazer, mas fica acompanhando para a pessoa não se machucar, a criança não se machucar, ok? Então é uma atenção aí que eu gosto de passar para o pessoal aí, então... Deixa para o papai e para a mamãe fazer essas partes que a gente vai mexer aqui, que é muito importante, tá? Bom, galera, na parte do PET, vocês notem aqui que eu já cortei, tá? Eu tirei uma medida, você pode usar a de 2 litros, ou 1,5 litro, ou de 600 ml. Depende da situação que você vai usar na pesca, tá? Então essa parte aqui a gente não vai usar, vou separar aqui, não vai precisar. Eu vou precisar da parte do gargalo, né, com a tampa, tá? O que a gente vai fazer aqui? A primeira parte. A gente vai fazer furos nele aqui. Então, vou mostrar no detalhe para quem quiser pegar. Só que vai passar um pouquinho rápido aí. Bom, estou aqui no detalhe. Primeiro vou fazer aqui, ó, um furo deste lado, tá? Lembrando que eu estou usando aqui o ferro de solda para ficar bem mais rápido. No outro lado a mesma coisa. Não muito longo, porque senão estoura, né? Tem que deixar um vão bem longo para não estourar aqui no arremesso. Aqui nessa parte, eu gosto de fazer assim, ó. Um pouquinho mais longo, tá? Fiz uns furos mais longos, que é para a água entrar mais rápido. E aqui você só vai fazendo furos, ó. Bom, fiz os furos. Tá vendo aqui, ó? Já tá tudo furadinho, como eu falei, tá? Mostrei no vídeo aqui, ó. Não sei se dá pra pegar bem no detalhe aqui assim, ó. Ó. Mas tá bem furado. Tá bem vazado, que é pra ajudar no arremesso. Tá? E também na hora do recolhimento, que é a grande sacada agora vai ser agora. Bom, agora aqui, ó. Você faz mais dois furos. Ó. Aí você pode fazer com a broca, tá, gente? Eu estou usando aqui o soldador, que é muito mais rápido, ok? Do outro lado, você faz isso aqui, ó. Eu gosto de fazer assim, tá? Pega bem no meio da tampa, que é assim. Atravessou? Tá ótimo. Do outro lado, a mesma coisa, tá? Pega bem no meio, certinho. Aqui.
Bom, galera, eu fiz dois furos aqui na dianteira, aqui no detalhe, dois furos aqui na dianteira e um furo em cada lado da garrafa. Por quê? Eu posso tanto amarrar por aqui, como posso amarrar por aqui. Aí vai da sua na hora você vai decidir o que você vai fazer. Esse furo da entrada eu fiz bem mais largo, pode perceber, tá? Por quê? Para entrar mais rápido a água aqui por dentro também, tá? E agora a gente vai usar, vai fazer a parte da montagem. Bom, primeiro de tudo, você vai fazer isso aqui, tá? Isso aqui é como se você não quiser fazer com arame, que nem eu fiz aqui, você pode usar um anzol. A massa fisga, arrebenta a ponta dela para não acertar ninguém aí, tá, galera? Na hora do arremesso aí, de repente pode acertar alguém e machucar, tá? Isso aqui vai ser o nosso famoso, vamos chamar de carona, tá? Então, eu fiz com arame, eu achei melhor fazer com arame, tá? E outra que eu também não tenho aqui um anzol grande para desperdiçar fazer isso aí. Então, vamos fazer com arame que a gente vai usar ali também, tá? Desse arame aqui, a gente vai cortar um pedaço dele que a gente vai fazer uma alça que vai ajudar a gente aqui na hora de fazer o carregar. Bom, não preciso mais dessa parte. Na hora da gente fazer a carregada. Lembra daquela parte que eu falei para vocês furarem, fazer um furo de cada lado? Aqui em cima, no detalhe aqui, ó. Esses aqui, os primeiros que a gente fez. Então, é justamente para a gente colocar esta alça, tá? Então, eu já medi aqui, ó. Quero mais ou menos assim. Tá bom pra caramba, né? Vou pegar aqui meu alicate de bico redondo. Uma das partes aqui, ó. Eu vou torcer ao contrário. Ok? Do outro lado. Aqui. Mais ou menos a mesmo tamanho. Aqui assim. Pronto. Ok? Vai fazer isso aqui. O que que eu faço aqui? Do lado, eu coloco aqui. Do outro, a mesma coisa. Tá? Aqui. Vai ficar assim. Né? Mais pra cá. Uma alça. E a gente vai simplesmente fechar isso aqui. Tá? Eu vou pegar aqui, ó. Dá uma torcida pra cá. Pego o outro alicate aqui, ó. Seguro aqui, ó. Com a mão mesmo já. Tem que ser um arame bem reforçado pra não escapar, tá? Faz isso aqui só. Coloca aqui. Segura. Deixa uma folguinha. Deixa aqui que é mais fácil. Pronto. E vai ficar assim, olha o detalhe, tá? Fechadinho, bonitinho, tá? Fica fechadinho, certo? Porque aqui, ó, a gente pega, põe lá no nosso balde de serva, ou que nem eu gosto para Paraty, quando eu quero servar um local, põe uns pães, pedaços de pão cortado aqui dentro, e eu já arremesso. E agora a grande sacada, vamos lá. Vou pegar aqui a minha linha, né? Começar por aqui, ó. Naqueles furos laterais, que nem eu falei, aqui, ó, que eu fiz, eu vou passar aqui a minha linha, atravessar de um lado ao outro. Vai, passou, tá? Aí aqui a gente usa aquele nó da nossa preferência, né? Que a gente gosta mais de usar. Passo aqui, gosto de usar o nó enforcado, puxo e ó, maravilhoso, ok? Aqui você corta o excesso, ok? Cortado o excesso, legal. A ideia desse cevador aqui que eu estou fazendo, galera, é o quê? Geralmente, pessoal, quando se amarra por aqui, o que acontece? Na hora de você recolher o cevador, ele cria muito arrasto. E demora muito para tirar da água. Então o ideal o que é? Ele vir de ponta, desse jeito.
Por isso que a gente está fazendo toda essa parafernália. A gente vai pegar agora aqui, ó, dar uma medidinha aqui, ó, para a gente colocar o nosso carona, ok? Mais ou menos aqui. O que, que eu vou fazer aqui? Vou dar uma laçada, que é assim, ó, tá? Ou você pode amarrar direto, aí é com você, tá? Eu vou fazer assim. Vou pegar aqui, vou dar minha volta de aquele nó que eu sempre faço para chumbada, aqui, ó. Vou passar aqui no meio. E tá de boa, ok? Pronto, ó lá, já vai chegar lá onde eu quero. O que, que eu faço aqui? Passo por dentro do olhal, né? Passo lá pelo canto e ele já tá preso. Aqui, ó. Passei no olhal, passei aqui, ó. Certo? Posso ajustar, deixar do jeito que eu quiser. Não influencia em nada, ok? Aqui. Aí o que que faz? Você engata ele aqui, certo? Vai ficar assim. Nosso carona. Aí o que acontece? É, ficou meio torto, né? Então o que acontece? Você solta aqui, ó, já que você fez um nó H e não confirmou, nunca confirma antes de saber, eu peguei aqui, subi um pouquinho mais o arame. Aí o que aconteceu? Ajustei, ó. Ó, aí saiu daquela barriga, ficou retinho, tá vendo? Deixa essa barriga aqui, ó, mais folgada. Então, você se atenta só nisso daí, tá? Ficou melhor agora assim, ó, tá vendo? Tava meio torto, eu ajeitei pra vocês aí, tá? Então, esse é o jeito correto, ok? Deixa assim, ó. O importante é que a haste fica assim, porque na hora que você arremessar, ele vai certinho, ok? E no final, o que, que eu posso fazer? Pode ser um chicote maior, pode ser menor, também faço a mesma coisa. Pego aqui, tá? Faço isso aqui. Aquele no H. Dou confirmada. Pego meu girador, ok? Passo aqui dentro, tá? Passo de volta. E travo aqui. Certo? Aí, tá feito. O que é que acontece? Eu tô lá na pescaria, desmonto, encho meu cevador ou pão, que se eu for pescar Paraty, engato aqui, ó, contra, certo? Engato aqui na minha vara com molinete ou com a carretilha, que seja lá, né? Tá? E arremesso. Quando arremessar, ó lá, ele vai bater na água e vai soltar. Vai liberar a tua isca, certo? Vai liberar a sua isca lá. E quando você recolher, ela vai vir de ponta. Certo? Ó, pode ver aqui na mesa. Ela vai vir de ponta pra cá. Ó, quando eu vim recolhendo aqui, ó, olha um detalhe. Ela vem de ponta. O que acontece? Ela vem como uma bala. Vai passar água pela frente, vai passar água pelos furos e ela não vai criar aquele arrasto. Então ela vai vir muito mais rápido, dando tempo de você, se tiver com uma vara só, trocar, fazer o seu arremesso lá com o seu fly caipira, que nem eu gosto de fazer com fly caipira, ou com uma outro tipo de isca marcado lá no local onde você cevou. E esse é legal, e é muito mais rápido e prático. Eu, pelo menos, eu acho muito melhor do que o jeito convencional que é amarrado aqui, tá? Porque amarrado aqui, na hora de você arrastar, vem trazendo aquele turbilhão, não sei o que, tal, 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 fica mais difícil, tá? Então, eu espero que tenha gostado, vocês conforme vão arremessando aí também, ó, vão acertando aí, se vocês quiserem deixar mais alto, mais baixo, para não ficar muito perto, é só ir ajeitando, tá? O ideal é que bata na água e ele desmanche para você trazer de volta, ok? Então, essa é a dica de hoje, galera, espero que tenham gostado, tá? Fica aí o meu pedido aí pro pessoal se inscrever no canal, dar aquele like aí para poder continuar fazendo nosso trabalho aqui, mostrar muito mais dicas e informações aí para todos os pescadores, tá ok? Um abraço, galera. Siga a gente no Instagram, no Twitter e outras plataformas. Um abraço. Tchau, tchau.